officer see this stuff now. In this aircraft, there are 6 emergency exits, including one overhead. To reverse the windows of the domain, 2 front doors. Emergency lighting, including floor level lighting, will help you find your way to the exit. Vamos agora mostrar os máscaras de oxigênio, as máscaras em controle no compartimento dentro sobre o vosso lugar. Em caso de despressurização, caem automaticamente. Nessa altura, puxe a máscara. Aplique-a sobre o nariz e a boca, gesto elástico, à volta da cabeça, respire normalmente. Os passageiros, após colocarem e ajustarem as suas máscaras, devem puxar e colocar máscaras nas crianças que viajam perto de si. We'd like to show you how to use the oxygen masks. The masks are located in compartments of the heads. If the cabin system should fail, oxygen masks will be removed. In this case, pull the mask. Joana Oliveira e toda a tripulação apresentam-se em nome da TAP Air Portugal e membros